Bom dia, gente. Bom dia. Olha só que beleza essas flores aqui que eu estou registrando nesse amanhecer agradabilíssimo desse dia que Deus nos concedeu. Estamos onde hoje? Na casa da Dona Nelly e do seu João. Vocês pedem sempre para me gravar aqui. Muitos têm saudade deles. Tenho recebido bastante mensagem de pessoas que têm saudade deles e que gostaria que nós gravássemos aqui. Então estamos aqui hoje na casa do seu João e da Dona Nelly. Hoje eles estão matando alguns frangos e eu falei para Madalena: bom, me convidaram, eu faço questão de ir lá. Então aqui está já começando esse dia com essa flor. Agora eu vou então chegando ali. Estamos no ambiente da casa deles e vocês até me perdoe, tem muita gente que manda abraços e eu não marco os nomes. Eu até falei esses dias que se eu for marcar os nomes que mandam, eu vou ter que fazer uma pasta e colocar os nomes. Então quem manda abraço para Dona Nelly, tá aqui Dona Nelly. Dona Nelly, eu vou fazer assim, ó. Mandam tanto abraço para a senhora e para o seu João que eu vou fazer assim, mandam. Então a senhora recebe de todos que mandaram, porque eu não lembro os nomes. É muita gente que quer bem em vocês. Então aqui, gente, ó. Vocês pedem tanto Dona Nelly, tá aqui Dona Nelly, olha. Madalena tá lá mexendo com os frangos. E aqui Dona Nelly, dá um bom dia pra eles, Dona Nelly. Bom dia a todos. Só isso? Eu fico inibida na frente dessas câmeras. Não, não tem que ficar inibida, não. Finge que não tem nenhuma câmera aqui, ó. Aí a senhora manda um abraço pro pessoal. Abraço para todos que gostam da gente. Gosta, gosta. Vocês dois conquistaram de verdade. Tem muita gente que ama de vocês de paixão mesmo. Eu sei que é verdade. Tanto que nós estamos aqui mais uma vez porque amamos vocês também. Ali, o seu João tá ali atrás da Dona Nelly, ó. Seu João falou o seguinte para mim, Dona Nelly. Ele falou assim: ó, você quer gravar, vocês gravam. Só que eu não vou falar nada. Hoje eu vou ficar quietinho. Aí eu falei para ele: faz gesto. Faz libra aqui, seu João. Faz umas libras. Ele não gosta de falar. Ah, seu João não gosta de falar. O seu João não gosta de falar, mas eu vou dizer a verdade, hein, Dona Passou o Nelly? microfone para ele, Cis. Daí ele gosta. Seu João é pregador, rapaz. Ó, como é que pode? Um pregador não gostar de falar. Isso Tô mesmo. vendo coisa, né, seu João? É verdade. E a gente quando vem aqui, nós quando viemos aqui, é aquela história. A gente quando vai embora fica com um coraçãozinho na mão. Aí seu João hoje tá fazendo uma matança aí de uns frangos. E nós viemos aqui que eu tenho um outro servicinho pra fazer aqui também, pra Dona Nelly. E Madalena tá ali com a mão na massa já. Madalena chegou com tudo. É. Aí ontem, Dona Nelly, uma pessoa entrou em contato, falou assim pra mim, que tem uma vontade tão grande de dar um abraço na Madalena, porque a Madalena passa uma paz tão grande pra ela. Mas eu vejo. Eu que tô com você Vejo sim. todos esses anos, eu vejo. Eu vejo que é verdade. Ai, Madalena. Aí, nem se apecar agora. Então tem que tirar. Deixa aí, velho. Vai lá. Senão o croco Ah, aquelas peninhas, né, bem? Pequenininha, miudinha, tem que tirar, né? Os fiozinhos. É que nem fio de cabelo. Tem que limpar bem, né? A mão aí, nega. Olha os pelinhos do braço, não é pra você queimar o pelinho do braço, não. É pra você queimar, sapecar o frango. E aqui, ó. Nessa lata coral aqui, ó. Que rende muito mais, fazendo a propaganda, é que está a água fervendo. Mas aí eu vou lá pegar outro frango. Para aqueles que são adeptos tá sapecando meus pelinhos. Dos frangos de caipira, aí, gente, ó. Depois você leva a Lívia, por favor. Tá minha neguinha mexendo aqui, ó. Queimando aqui, ó. Sapecando aqui. Mas minha avó que eu queria ver o coração. Vai pegar mais um, bem? Vou. Aí, volta aí. Ah, é? Verdade, eu não tinha visto, não. O álcool é muito bom, né? Quando não tem álcool, usa fogo normal na palha, mas quando tem é melhor, né? Esse aqui ficou mais, né? Vou tirar a pena aqui. Comprido? Hã? Pernudo? É verdade mesmo. Marrão.
Mas arranha pernuda? Arranha. Acabou isso aí, Lívia? Não. Aí, pessoal. Seu João tá fazendo até uma gentileza pra nós, porque minha neta tá aprendendo também, ó. É. Como se fosse uma mulherzinha já, ó. Aprendendo a limpar frango. Isso é muito bom. Hoje em dia, se deixar, é só WhatsApp, é WhatsApp bom, mais WhatsApp. Aqui, ó. Né, Lívia? Tem que aprender, né? Sim. É, tem que aprender. Pega o rodinho e passa aqui. Aí quando Deus te der um marido, você já sabe pelo menos como despenar um frango e preparar ele. É. Não é verdade, seu João? Que hoje é só miojo, né? O marido fala assim, tô com fome, vou fazer o miojo, vou pegar qual sabor. Então vai buscar lanche. É, então. Ou então vou buscar um lanche ali na esquina. Não esquece da Coca-Cola. Liga. É verdade, seu João. Mais ou menos assim. É, mais ou menos assim. Liga no fast food. Tem que deixar. Ou então assim, liga na pizzaria e pede uma pizza. Tá bebendo o quê? Bem, Coca-Cola? Então. Vai lá ajudar o velho tirar aquilo lá. Eu vou sapecar esse. Tá bonito. Já tem que molhar aquilo. É quente, hein? Acabou o fogo. Pois é. Quer colocar o álcool? Eu coloco pra você. Deixa que depois. É que eu mostro aí. Agora você vai tirar aqui. Fala, rapaz. E aí? Beleza? Chegou o seu dia, é? Que legal, vó. É, chegou o seu dia, garotão. Tá bom. Sabe o sabor que tem sua carne, rapaz? Sim, sim. Você tá um mosquito. Essa é a. A segunda parte. Aquela lá é a terceira, né? Ali vai aprendendo a fazer. Lívia, pega com a mão fechada. Porque se eu ficar assim tirando, com nojo, não. Eu não tô com nojo, eu só tô com medo. Medo de quê? Dele ressuscitar e ficar você? Ela tá com medo, ela falou assim: se ele me atacar. Se ele te atacar depois de morto? Uai, é. Você tem que ficar feliz, uai. Você tem o poder de ressuscitar, então, uma dessa, uai. Se ele ficar vivo, você fala assim, gente, aconteceu um milagre. O frango tava morto e reviveu, mesmo despenado tá aqui, peladão e vivo. Pronto. Ah, minha filha, todos os repórteres do mundo vão vir aqui vai entrevistar você. Eu sou o primeiro. Aí eu vou colocar o título assim, Lívia, a ressuscitadora de frango morto. Ó, limpar a cabeça aqui que o velho come cabeça. Eu como cabeça assim. Ah, cabeça bem feita. Cabeça, perna. O pé eu prefiro. Tem colágeno. Cabeça, eu como, pé. O pé é muito bom. A asa. Eu não pego nada, frango. Mas pensa numa coxa e no peito. Aí já melhora, né? Prefiro a tulipa. Olha o braço aqui, Lívia. Cuidado com a faca aqui. Aqui embaixo é delicadezinha, Lívia. A delicadezinha. Eu só tô com essa delicadinha porque eu tô com medo. Hã? Eu só tô com essa delicadeza porque eu tô com medo. Não tem que ter medo, não. Tira de porra assim. É, tem do outro lado ali. Tem que serrar. Aí, que beleza, ó. Aqui tem três. Endurece. Ah. Endurece a coisa, aí fica ruim. Aí quando a gente vai puxar, em vez de sair a pena, sai a carne. Rasga. É isso aí. Ele tem uma capa, uma segunda unha. Então, se não quiser, nem precisa tirar, mas a gente tira essa unha aqui, ó, corta fora. Mostra com calma, mas que ele é tão rápido que eu não consegui ver. É limpinho, porque ele tem uma segunda unha, ó. Espera, deixa eu só registrar isso aqui, pera aí. Vai, mostra. Aqui, ó. Ah, é, verdade. Deixa eu ver a outra. Essa daí, segura aí, segura união. Aí. Vai. Opa, essa tá encruada. Mas ela sai daí, a outra saiu. Aqui, ó. Ah, é uma como se fosse uma capa, né? Como se fosse uma pequena luva, vai? Ó. Protetora. Não sai, conhecia, não. Saiu aqui. Mas aí arranca, né, bem? Lógico, né? Né, Preto? É, a gente corta aqui, mas se não quiser, não precisa, né? Opa. Porque tá limpinho ali embaixo. Entendi. Tem umas que estão encruadas. Assim, ó. Agora o seu João tá mostrando aqui que... Aí, ó. É corta a unha do frango aí. Lógico, não vai usar, né, senhor? Agora vamos continuar aqui. Então vai pelando aqui lá, depois eu vou matar mais. Eu preciso aprender com o senhor como cortar, senhor. Eu não sei como cortar. Ah, como abrir o frango, quer dizer. Eu não tenho as mães. Eu fui abrir lá, quase que eu faço uma tragédia.
Hoje o velho vai abrir tudo. O senhor mata uma média de quanto quando o senhor pega pra matar mesmo, seu João? Ah, eu vou matar um. Agora nossa remessa aqui é 9, depois tem mais 12 lá ainda. Não sei se é pior que eu vou matando. Eu tenho que matar porque não fica dando prejuízo agora. Só vai comendo agora, né? Isso é algum pedido de pessoas ou o senhor não, vai fazer pra guardar? Não, vai dar. Congela, né, seu João? Pelo Cristo. Deixa eu pegar a barrigada aqui, vou punhar pro cozinhar pro frango. Pro frango. O cachorro? Quase certo, eu só vou botar na pavaca. Então, isso que eu preciso aprender, vem cá. Por que que o senhor tem que cozinhar, seu João? E seu João, por que que o senhor tem que cozinhar? Porque era o cachorro depois de perder comer galinha daí, né? Então é cozido e não... Olha a sabedoria aqui da roça. Seu João vai cozinhar algumas coisinhas aqui pra dar pro cachorro cozido. Porque se der cru, ele vai começar a matar as galinhas, né, seu João? É isso, né? É, ele vai querer comer galinha, porque ele sente o gosto da galinha, depois ele vai... Então tem que... Mas o senhor vai dar uma aula de corte aqui, ó. Da outra vez fui cortar assim, não sabia cortar. Ah, a faquinha tá boa, hein? Não tá, não, tem que molar ela. Essa faca tá ruim, ó. Quer que eu amole? Então eu amolo. O senhor tem amolador aí, não? É ali, mas tem uma pedra, né? O melhor mesmo é na pedra com água, né? Vai comer aqui, ó. É isso aí que eu precisava aprender a fazer, ó. Bom, eu vou aprender, eu sou novinho ainda, né? 63 anos, dá pra aprender ainda, não dá? E aqui é o papo dele, tá saindo, ó. Uhum. Tá vazio porque não dei comida pra ele se limpar. Ah, tá. Tem mais essa ainda, então? É, tem que se limpar, senão não fica muito... Então o senhor pegou, simplesmente deixou ele lá de jejum? É. Pra purificar, né? Minha mãe fazia isso. Deixa preso não sei quanto tempo. Você é banho, seu João, que eu tô vendo? É. Você é bom pra fazer medicamento, né? É, banho é bom. Né? Isso aqui que eu não posso curar, ó. É o fel? Isso aqui é o fel. Se eu furar, fica tudo amargo aí. Verdade, tem que tomar cuidado com isso daqui. Quando fala que não pode furar, eu já lembro do fel. Na barriga? É, pode furar o fel. Olha o coração aqui, Lívia, pra você ver. Olha, Lívia, o coração que você queria ver. Coraçãozinho do frango lá. Olha que bonito. Nossa, é bem titico, achei que era maior. Ah. Isso é um estômago. É uma, vamos assim dizer, um produto caro, né? Lívia, vem terminar aqui. Tirou já tudo. Aqui, o que que o senhor aproveita daqui agora, seu João? Aproveita a moela, né? Esse aqui, ó. A gente não sei como fala o nome específico daqui. Eu sei que a gente fala pacueira do frango. Mas o nome específico eu não sei. Entendi. Fígado? Esse aqui é a moela dele. Não, eu tô falando o que que aproveita daqui, né? Daqui, né? Quando ele abre o frango. Olha que fielzão, gente. É, isso aí vai... Depois tudo junto para os animais lá? Não, esse não. Esse aqui vai. Uhum. Vai lá para cozinhar pro cachorro. Ele fala pro porco. Esse aqui pode jogar fora. Ele vai jogar fora. Agora aí é onde fica... Esse aqui é o... Mas chama isso aí mesmo? É o... Moela. A moela onde fica... O restinho que ele come, né, senhor? Ele parece que traiu? Não. Ah, ele tem uma capinha. Tem. Olha só. Como é que o senhor tá? Graças a Deus, tudo bem, e você? Bem também. Tudo bem, senhor? Tudo bem? Tá suja aqui agora. Frango, tudo bem? Tudo bem. Mais um que o pessoal vai falar assim, ai, que bom conhecer. Vai sair uma frangada aí? Vai. Oh, que bom, vou esperar então. Vai esperar. Qual que é? Vou mandar isso aqui agora, né? Não, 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 não,
Vai ser o isso encher sua. Espera, espera aí, tá no fim aí já. Ué, mas tá no fim nada. Tá no começo. E naquela lá, seu João? Hã? E naquela lá? É, vou deixar naquela lá se quiser. Pode ser, mas pô, vou botar uma cadeira lá pra ficar maior. É, põe a cadeira, aqui, ó. Aqui, vai. Tá. Tem mais lá para matar, Vargas, não é só isso. Ah, é? É. Ô, João, faz um teste naquela parte. Você vai vender ou o que acontece? Não, deixa eu pegar o prêmio pra ele despenar também. É com gasto mesmo. Hã? É com gasto? Deixa eu olhar esses três filhos lá. É que não é. Não olho pro senhor. Você fala que não é pra fervendo? É. Eu olho. Vai. Vou fazer um teste para falar aqui, João. Eu tenho que abrir mal isso aqui, senão fica muito. É. É muito duro. Faz um teste nisso daí, se ficar boa, eu faço a mesma coisa que eu fiz na outra. Tira essa lata de sal daí, mano. Olha pra cima, lá perto do rádio. Tem que ter água lá também na coisa, viu? Mas é a água. Tem uma cadeira ali, tem umas cadeiras. Aqui também tem uma cadeira, né? Se quiser pegar. Tem ela. Cadeira aqui, ó. Hã? Uma cadeira aqui. Aí, ó. Manha lá, você vai encher, não esquece, vem. Atrapalhou seu esquema. Não atrapalhou nada. Vai dar jeito pra tudo, velho. Não, pode colocar a morte, né? Mas, olha. A morte não tem jeito, né? A morte, ela vem, mas não tem jeito. Ah, quando a mão lá em cima falar, ó. Pode vir que não tem jeito, não. Tem que ir mesmo. Vou colocar aí, velho? Vou colocar aí? Aí mesmo. Esse cheiro revira no estômago. Ah, é, dona Nela? É ruim. A senhora, apesar de estar acostumada com isso, mãe? Esse cheiro dá vontade de comer ele cru. Deus me livre. Vou dar só um limãozinho, seu João? Bota um limãozinho, um sal, velho, vai. Chimi de frango. Minha mãe falava, você que eu falava que eu era pequenininho, sendo que eu estava gabinando, entrou um frango dentro de casa, um frango com um pinguinho, e eu tava comendo, mordendo o pinguinho. Vivo! Oi, rapaz, você tá bom mesmo? Como é que tá a família? Canibal, seu João? Hã? Canibal, comendo já assim, né, amor? Então, meu Deus, que você lembra do jeito que a gente veio comer carne humana, né, filho? Não pode ter mesmo. Sim, João, você lembra do jeito que a gente veio comer carne humana, né? É. Vem na... Lá na carne humana, mas pra comemorar a vitória, né, mas das guerras que eles têm lá. Você lembra do jeito que fizeram aquele dia com a carne de macaco? E agora, né? Sim, precisa colocar o... Ela tirou a casca desse abacate, dessa coisa aí. Já vou pegar. Ela tirou a casca desse... A casca presa do abacate. Daí ela. Ah, ela, tá botando. Daí ele pegou. Você ele viu foi, isso já? Ele põe na terra, foi esse aqui, a ponta pra baixo, assim, onde tá botando pra baixo. Pode. Põe o palito, né, pra pôr na água, né? Você já viu isso no YouTube? O quê? O Carlos do Bacate aqui? O que tem? Que eles fazem pra plantar o pé de abacate? Tem várias maneiras de plantar, né? Um que enfia aqui assim. Isso, né? Cruza ele e coloca na água. Põe no palitinho? É. É tão fácil de plantar. É, cruza palito ele de dente? E coloca na água. Ou então rala ele. Dente? Não, de churrasco. Ah, já vi, mas não lembro como é que é. Mas eu já vou guardar pra me fazer. Eu tenho dois, em casa tem dois pés de abacate. Ah, é? Um desse tamanho. E o pequeno, que eu plantei lá. Você abriu, você me deu, tá saindo bem agora. Graças a Deus, assim, né? Pronto, sei lá. Ah, onde é teu alvo? Aqui. Eu quero para enxertar, Madalena. Porque esse, quando a gente planta o de caroço, não dá muita coisa, sabe? É bom enxertar ele. Daí eu vi certinho como que enxerta. Esse irmão tem um macacão assim, grandão. É? Sabe, esse alvo de carro? Desse tamanho, uma coisa mais. Eu quero enxertar. Que é se você quiser dar para mim ou você vai levar para a chácara sua? Não, eu ia levar para comprar lá na roça da vai, filha, lá, não tenha nojo não. Pega com vontade mesmo. Não. Eu vou molhar, vou fazer mais um. Eu vou enxertar eles daí. É facinho de enxertar. Engraçado, eu pensei de pegar. Ah, porque... meu Deus. Só quando você pensa. Já tem um, dona assim. Nelly. É, tem dois. Coisa mais linda de qualidade ainda, viu? Tem dois lá que eu plantei. Oh, mas puxa vida. Eu não lembrei, velho. Eu já plantei tanto abacate na vida, já tenho numa chácara que já deu várias vezes nesse sítio. É.
O homem chamou nós lá pra ver, mas não deu certo, até mudou da chave. É, tem a muda que você deu, tá grande ali embaixo, a geada deu uma boa sapecada, Maia. O tronco ainda vai brotar. Galera, você que abre assim, né? É, assim, pra mim fazer... Vai ser, você quer abrir diferente que eu fiz lá. Ah! Pra me assar. Ah, entendi. Trás, entendi. Não abrir na costa porque... Ela quer passar, então ela é diferente. Aí, senhora, a etiqueta... A senhora quer passar, dona? Isso aí, dona? Ela vai passar com o quê? Com ferro elétrico? É. Vai passar com é um gás. Ele não falou, a senhora quer passar. É um gás. Pra assar no forno. Ah, a senhora quer para assar. Que frescura, né? É, que frescura. Eu quero esse frango para assar. Ponto. Assar, vírgula. Eu vi uma receita que põe uma latinha de cerveja dentro. Bota uma golinha de pinga também, né, né? Não. Ah, sei não, hein? Bota uma golinha de pinga também. Vai beber a cerveja e deixar o... Não, a cerveja... Aí o cara fala assim, ó... Bebe a cerveja e coloca lá. Eu quero a cerveja, o frango não quer, não. Bebe a cerveja e coloca diz lá. Diz que a cerveja evapora tudo dentro do frango. Não, mas é verdade, uma vez que é cozido o álcool, ele evapora mesmo. E aí, Eduardo, ficou mais longe que você chegou aí. Ficou não. É isso, Eduardo. Estão aqui a mesma. É. Viu? Se eu soubesse que eu servia, eu não podia matar o frango hoje. É mais bom. Não, porque eu levo um. Não. Leva um. Você tem que pagar 40 conto. Nossa. Mas só a prestação, né? Não sei quanto prestação, mas quem tem que pagar, tem. Porque ah, o que o frango comeu até agora... Não, filho, eu, ué. Esse frango aí, eu falei pra você, não mata esse frango, não vai dar prejuízo. Meu Deus, só vai comendo, comendo, comendo? Ah, não tá pedido. Gordo, tá vendo, Cis? Não tá gordo. Tá excelente, na verdade, né? Não tá esse muito gordo também não é muito bom, não, né? É. Mas tem um que encorpa bem, né? Tem. Não, dá mais gordura ali. Dá mais gordura. Ó, oh, velho, já tem três ali pra abrir. Vai, mas já tá aberto, só pra lavar isso aí. Pra lavar? Já coisou tudo? Já. E a minha mão? Queimou tudo, Margarida? Aqueles lá já. Quantos tem ainda pra pegar, João? 12. Mas com a franga também? É, em já acertei três, pra você jogar mais franga. Você jogava assim. Quatro, daí ficou quatro, então? Quatro, se for na mão, tem que tirar ele. Quarta mais um pra ficar. Essa pena aqui é pra mim. Se tiver, né? Não sei se tem. Ai, ai, ai. Cansou, dona Né? Cansei. Faltou o André aqui pra ajudar, hein? Ah, já que ela é animada, né? Ela tô vivinha aqui, não sei quando ainda tô com a nela. É, eles voltaram a trabalhar, né? Voltou. O Kevin punhou uma foto do Zé Antônio que estava. Mas morto? O senhor tá morto, João. Tá louco? Morto. A gente não sabe de fundo que não. Aquele dia que nós compramos no aniversário da Teusa. Ah, sim. Você tem esse frango ali que tá com feio, com feio. Ah, esse aqui tá com feio, né? Vem, coloca também, ó. Não. Aqui, ó. Não pode molhar. Esse aí, lava e põe a mão fria. Não. Aí ele croa. Mas não fui eu que fiz isso aqui. Você acabou de fazer? Bem, já tava. Não brigue, se matem. Não, Cícero, eu tô falando que você molha a mão, você não põe a mão frio. Nele, aí ele esfria. Tirar o rosto aqui, porque teve uma mulher que falou que eu tava cortando maracujá e tossi em cima do maracujá. Ai, mas vamos falar, cada vez tanta coisa que a gente tá vendo. Mas não é coisa errada. Falou assim, ai, você tava cortando maracujá e tossindo em cima do maracujá, que nojo. Pensei, ah, dandoquinha. Ai, dandoca. Então melhor virar o rosto assim.
Aí, quem que ia comer o maracujá? Não era você mesmo? Então, eu não estou vendendo maracujá. Eu pensei que não sabia vir o frango desse jeito. Vou colocar ele aqui. Coloca o pé naquele laço, aqueles dois lá. Fazer o quê? Colocar o pé nele. O pé para arrancar o sapato dele. Já tá até sapecado já aquele lá. Vida normal. Agora de repente ela desceu, normalizou tal, cento e pouco, né? Aí de repente ontem a mulher fez lá, tinha trouxe da casa do meu filho lá um doce de abóbora. E eu tinha comprado um queijo. Adivinha? Comeu. Mas olha, e comi, não comi pouco. Hoje cedo 93, dá pra entender? Abaixou? É, em vez de aumentar, eu falei, amanhã pode esperar uns 200 anos e pouco lá, porque... De repente... Só falei, ah, não. Falei, essa não. Você já tem, sim. Não deu pra entender mesmo, viu? O meu faz 250, 260, 280, 400. Quando chega no 120, já tá ficando ruim. Tô louco. Já vai desvelando o corpo, vai suando. Pior que soa gelado, velho. Soa gelado. É que nem eu, quando começa a baixar mais, ainda bem que tá 93. Mas se abaixa barra mais ainda, aí dá suadeira. Você não vai ficar não? Tem um tampão? Deu certo, né? Oh. Eu tinha pensado nisso, mas não tinha feito. Eu vou. Peraí, velho. Ah, eu ia pegar o fundo pra limpar. É seu, esse aqui, né? Não, esse aqui não é ruim. Sonhava que eu tava trabalhando, sabe? Nossa. Só no sonho. Vamos, eu vou olhar, meu Deus. Nossa, vai tão duro se acordar, não é? Você não tem a mão livre pra trabalhar? É horrível, hein? Não, é duro esse sonho. Tem mesmo que sonha, né? Nossa. Trabalhou no assim, bom serviço hoje. Eu ficava admirando. Não quer nem saber do serviço, fora do serviço. Ou seja, onde que tá o saquinho? Tá aí a coisa aí. Procura ali, Lívia. Tá aqui, ó. Aqui, ó, filha. Aqui, Margarida, aqui, ó. Quer ajudar o vô aqui, né? Vem cá. Ó, a bombinha tá aqui, ó. Ah, tá. Já tô colocando esses aqui. Eu poderia guardar no freezer pra não ficar muito tempo, hein? Depois você vê um almoço e depois nem a primeira etapa. Pega a segunda etapa, né? É. Pena a miceia, a minha ajuda também. Tô cansado. Eu canso fácil, vai. Não sei porque. É o tempo. É o tempo.
Aí eu tô de pé aqui faz tempo, tem umas 6 horas da manhã. 5 e meia levantei. Igual eu, levantei 5 e meia hoje. 5 e meia levantei, tem que ficar perto aqui, depois que encender o fogo. Encender o fogo aí, põe essa lata pra esquentar essa água aí pra ir jantando. Eu gosto de matar galinha. Galinha é uma coisa? Galinha é uma coisa? Tem ovelha, tem aquelas coisas gostosas. Tem mais banha. Comprando não. É, pessoal, hoje aqui a coisa tá boa, viu? É o casamento. É, um casamento na sem... Na época do casamento, fazia um matava casamento sem ter casamento. Faz igual, eu lembro. Você lembra, Jorge? Matava... Matava um monte de frango. Matava um monte de Fazia doce. Enchia a mesa de doce quando chegavam os noivos. Viva os noivos! Viva os doces! E o bolão? O bolo. O bolão. Depois fazia aquele... Aquele cercadinho de bambuzinho assim, no salão, no terreirão. Aí o bailão de peixe, aí a coluna, né? Aí a coluna. Tá ensacando já, invasando, madame? Já, já. É, ensacando tá pronto. Deixa eu pegar aí. A Lívia tá até baiana, Lívia. Tô gostando do seu, né? Acho que eu vou com o seu bolo, legal, você é comigo. Quer, seu João, depois que o senhor colocar no freezer, aí o senhor vai consumindo aos poucos, dura quanto tempo para terminar isso aí tudo? Ah, não sei, parece que tá doido. Não vai demorar não, eu vou vir pra comer. É lá. Não, aí vai ficar no freezer aí, mas é porque eu nem parece que alguém quer comprar. Ah, é verdade, né? Já tá bom, já não sai. Já tá no. É caipira, você quer sair. É caipira porque foi criado no fio. Você é caipira, é? É pra criar no fio? Mas ele faz pir. Se ele não fizer, pir. É, se não fizer pir, pir não é caipira, então? Não. Aqui nós estamos parecendo uma linha de produção, né? A madame já tá na parte do invaso. Então. O senhor João está na parte da limpeza. Eu gostei mais de abrir o frango assim, do que cortar as pontas dele. Vai? É só fazer assim. Assim. Eu aprendi agora. Ah, o senhor nunca tinha aberto assim, não? Eu vi fazer, mas... Olha lá, pessoal, o senhor João está falando que é a primeira vez que ele abre um frango assim, ó. Tá vendo? Agora vai ficar especialista em frango para assar. Aqueles dois carocinhos, vou usar a palavra carocinho porque eu não sei explicar. Aqui branquinho vem assim. Posso falar? Ah, é? Isso aí mesmo? É o espírito dele. Ah, é? Mas isso aqui vai ficar aqui ou vai tirar? Não, vou tirar. Vou lavar, sim. Então, eu vou lavar. Então isso aqui era um frango macho, ó. Eu, na minha inocência, para não falar ignorância, perguntei quem são esses dois carocinhos brancos aqui dentro, ó. Já me respondeu já, ó. Posso falar? Olha lá, filhão. Tá vendo lá o carocinho branco? Ó, ele é macho. Não, mas eu acho que todos são machos, não? Nem todos são. É vivendo, aprendendo e morrendo sem saber nada, né? É isso aí. Quanto mais se vive, mais se aprende, menos sabe. Pois é. Essa aí é uma máxima que eu sempre carrego. Já. Aí, pessoal, eu perguntei pro seu João, né, na minha inocência. Ele falou, não, Cício, isso aqui é um frango macho. Então, pra quem sabe ler um pinga letra, então tá ali, ó. Eu não sabia. Que estilo dele. É, eu não sabia. Nem imaginava. Aqui, Cício, ó. Eu tirei aqui também, ó. Deixa eu ver. Aqui, ó. Eu peguei ele, tirei os dois. É, vamos aprendendo aos pouquinhos. Uma vez só, isso é muito bom. Olha o telefone. Ah,
Ficou vermelho. É vermelho. Então vamos ligar. Não aceito. Não. Me bota bom nisso, João. Você quer dar uma coisa? Quer aquele um pouco? Matar um pouco é melhor, né, senhor? Tá congelado, né, Madalena? Tá, mas tá dando pra cortar. É bom pra cortar. Quer que eu passe uma lima nessa faca também, velho? É bom. Tá bom? É só. Eu não tenho muita força porque a pia é alfa, né? Aí foi feito pra dona Nelly, bem. Foi feito pra gente grande, né? É. Aí eu não tenho força. Deixa eu não crescer. Vamos crescer. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tem um monte de coisa pra trás dele. Essa parte aí, qual que é a parte do porco, Ben? Que parte é essa aqui, velho? Qual que é essa parte do porco aqui? É? Qual que é essa parte do porco? A barriga. A parte da barriga, que nem o seu João fala, barriga. Barriga. É a barriga. Aí que beleza. Não, vê lá, olha isso. Os miúdos, tá aí, tem 9 frangos aí limpo. Ah, não, aqui. Fala aí, não tem nada de aqui, não. E 2 sacos de miúdo. Aliás, deixa eu só te colocar o miúdo aí também no saquinho, porque senão vai ficar mosquito. Vai fazer o que aí, nega? Vou guardar esses miúdos aqui no saquinho que ele me deu. Ah, tá. Que beleza, né? Tudo que é natural é outra coisa, né? Natural. Tudo que é natural, lógico, né? Ó, o meu tá amarrado assim, assim. Negócio. Aliás, eu vou pôr aqui, ó. Vou pôr nessa geladeira. Melhor, né, Bê? Porque daí eu sei que... Olha o que eu tô vendo ali, pessoal, ó. A galinhazinha? Miudinha, né? Galinha bem miudinha comendo ali, ó. Ela conseguiu subir ali, hein? Ele tem asa, né, Bê? Olha que gracinha, ó. Uma beleza que só Deus pode realizar, né? Querendo descer, ó. Tem que tomar cuidado, hein? Pode deixar, Bê. Porque tá pode bem... Assim. Eu não consigo tirar isso. Não, eu tiro aqui. Quer outro pano? É bom, dois panos é bom. Ó, não quer pegar? Vou pegar. E aqui eu não vou pegar. Espero em Deus que esteja boa, né? Onde vai colocar esse aqui, seu João? Eu não chamo, mas então vou levar lá pra banhar. Ali no cantinho. Não, põe um pra cá. Isso. Não tem? Então é óleo. Tem um pouquinho aqui lá, ó. Mas bom, pessoal, aqui eu tô ajudando agora aqui? A mexer a carne pra gente poder ficar bem leve. Isso daí você vai mexer. Tá muito bonita essa carne, viu? Tá bem gordinha. Preparar o almoço. Chorinho, o pessoal gosta quando a gente vem aqui e sempre estão falando pra gente voltar na dona Nélia e no seu João, que voltamos hoje. Agora, pela graça de Deus, a pandemia já está finalizando, eu creio pela fé nisso. E se Deus nos poupou, é porque Ele tem um propósito na nossa vida. Que é continuar essa amizade que a gente tem. E temos um companheirismo cristão, essa é a verdade. Saber que Deus está abençoando, que você está fazendo a sua casa lá naquele lugar abençoado lá. Eu fico feliz quando eu vejo alguém tendo sucesso nas empreitadas que tem na vida. Você é uma delas. Dona Antônia Santos,
Lembrei de você agora. Que Deus abençoe você grandemente, viu? E aí, na de trás, aí precisa pôr o feijão, tá? Pôr o feijão? Eu vou pôr o arroz. Ô, bem. É só tirar um desse e colocar o feijão, né? Pra você não pegar alguma coisa pra tirar, fica lá, um pouco duro aqui. Aqui, ó. Eu tirei tudo aqui, ó. Você pode deixar mais cozido, porque, ó, o feijão já tá cozido e temperado. Vai ficar bruto? É. Não, ele vai fermentar muito. E até cozinhar essa carne. Ai, tá quebrando isso. Eu vi aí. Eu peguei e assisti que ele tava firme, não tem nada de pau. Pega a outra, velho. Sal, já colocou o tempero, tudo? Coloquei.